Yes, indeed. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. Uma época, tipo, há umas 15 horas atrás, que eu não conseguia lembrar o que, que era o nome desse vale, né? Eu nem sabia o que era Iritil. Agora eu já sei isso aqui com a palma da minha mão. Pelo menos o nome do lugar, porque eu continuo ficando perdido. Que fica me matando aqui. Eu não vou passar disso nem fudendo. Dark Souls é uma coisa maravilhosa. Tem jogos que a gente joga, tipo Undertale. Chegou um ponto no Undertale que eu tava jogando, quando eu tava fazendo genocídio, que eu senti que o jogo botou uma parede na minha frente e não me deixou passar. Eu passei correndo pelo jogo, acertei a cara na parede que apareceu do nada na minha frente. No Dark Souls, a coisa é um pouquinho diferente. Você tá jogando, o jogo tá lá de boa, é maravilha. Aí do nada o jogo decide que quer botar uma parede na tua frente. Beleza, tu chega na parede, fica parado, não consegue passar daquele ponto do jogo. Até é normal. Só que o jogo não se contenta com isso. Ele arranca a parede da tua frente e começa a bater com ela na tua cabeça, até te esmagar. Depois ele pega os teus pedacinhos, faz um suquinho. E oferece pros Lords das Cinzas. Que eles usam um cálice feito do teu crânio para beber esse suco de vegetal, que é o que você se tornou depois de apanhar tanto pra esses bodes. Dark Souls te ensina uma lição de vida, de que a vida seria muito melhor se você não tivesse sentado na frente de um videogame jogando essa merda. Pois é, a vida é mais fácil que Dark Souls. Ah, vem lá o viadão com a espadinha. É, vai lá, fica brilhando com essa espadinha aí. Twinkle. Vai lá, nave. Vai, vagalume. Enfia ela no cu. Vê se o fogo também não aparece na outra. Cheio de moral. Já com dois espadão. Adora pegar na espada esse vagabundo. Já tem destino pra elas. Vamos lá, vamos lá. Tem que ser hoje, meu amigo. Já tô aqui há 1h30 já. 1h20, se contar de ontem, no caso. Ai. Me incomoda tanto em ver a minha alma ali no chão, mas aí eu lembro que não tem alma. Eu já cheguei a um ponto que eu não tô nem ligando, que eu tô batendo no meio dos golpes dele. Cara, minha única expectativa de vida aqui agora é diminuir tua barrinha amada, que eu já diminuí até agora. Eu tô conseguindo. Chegou na metade, ó. Ué, o que aconteceu?
medo da porra. Que caralho é isso? O que você tá fazendo? Meu amigo, eu acho que eu tenho que bater agora. Caralho! Nossa. Era, ok. Bate. Vai acontecer alguma coisa. Ah, entendi. Caralho. Agora que eu me toquei, ele fez um clone. Se um já tava ruim, agora imagina dois. Pelo que eu entendi, a sombra fica colada nele e ela bate antes dele, exatamente com o golpe que ele vai usar. Então eu posso tentar usar ela pra ver o movimento que ele vai usar. E pelo que eu vi, os movimentos dele são únicos. Porque o clone tem que sair primeiro, então ele só dá golpes com a porrada só. Ele não dá mais sequência quando tá com o clone. Espero que eu não esteja errado, mas é... bom eu me preparar e ter cuidado. Ai, cacete. A minha animação é grande quando eu sei que ainda vai ter um outro pior que você. Na verdade, mais alguns, né? Tem um boss final ainda no jogo. Que deve ser pior ainda que essa merda, morrer. Ainda não. Ok. Nossa. Você vai bater até quando, cara? A única hora que eu posso respirar com esse boss é no load, ou seja, 90% do tempo. Eu levo mais tempo pra carregar do que na luta com ele. Espero que estejam gostando desse formato novo, se é que eu posso dizer que isso é um formato novo. Estou aqui mostrando e exibindo meu descontentamento com esse boss. Um amigo tinha pedido para eu deixar um pouco mais da luta comigo me fudendo e o meu sofrimento enquanto eu passo do boss. Ele falou que é divertido, que essa que é a parte divertida, para eu parar de contar. Então, beleza. Nossa, quanta diversão! Ah! Quase! Vagabundo! Matei. Não, calma. Ué? Ah, tá. Quatro. Nossa. Tava no início ainda. Faltava mais umas duas ou três porradas ainda. Eu achando que era agora que ele paralisava. E lá estava Chozão indo para o seu próximo destino. Mal sabia ele o que ele iria encontrar. Cada vez que ele morre, ele simplesmente volta para a fogueira. Sem saber o porquê. Sem saber o que se passou. Chozão anda pelas ruínas, passa pelos portões, quase é atacado pelos NPCs que esqueceu que estava ali. Chozão continua correndo entre os guerreiros, entre esta cidade fantasmagórica que passa pela fumaça. Seja lá quem for, fumo muita maconha. Ele se depara com um cara negro de olhos vermelhos, com espada de fogo e uma de luz, que algumas pessoas dizem que agiu. Chozão rola e rola de novo. E ele dá uma espadada e dá outra espadada. E ele quase leva uma adagada, mas não morre ainda. Ele vai levar uma porrada, ainda não. Chozão rola, Chozão dá uma porrada com a espada. O boss fica pensando que caralhos ele tá fazendo narrando os golpes dele. E Chozão continua narrando seus próprios golpes para deixar o boss maluco. O boss não sabe como agir. Ele acha que Chozão está aqui, mas Chozão está ali. Ele começa uma sequência de 70 golpes. Finalmente consegue alcançar a mosca irritante que estava rolando em volta dele. Chozão morre para uma próxima vida. E Chozão estava acordando na fogueira, passando pelas portas do santuário. Sabe lá ele o que irá encontrar hoje? Tá, chega. Caralho, olha lá.
Esses lugares cheios das luzes, meu irmão. Olha as palhaçadas aí, tudo azul. E, mano, essa janela aí tá feia pra caralho. Precisam mudar a decoração desse lugar aqui. Olha os malucos ali, rapaz. Os caras religiosos, não dá muito certo isso não. Vamos passar por aí. Eita porra, tem um. Que é isso, cara? É a evolução da maconha? Bichinha feita de fumaça de erva, velho. Já de sangue aqui no bolso, vambora. Tinha um outro ali. Tinha a magrelita ali tentando me bater. Olha esses malucos com as foices aí, maneira, rapaz. Quando vocês compram essas foices aí, meu irmão? Beleza, vamos entrar aqui nesse buraco aqui, ó. Tem um maluco ali parado aí. Aí, meu irmão. Ih, puxou as espadas, tá vindo pra cima de mim. Eita porra, caralho. Aqui, vamos descer a porrada de... Ai, caralho. Dá minha espada de fogo, dá não, hein, meu amigo. Eu já tô preto, já tô na merda. Você ainda quer me queimar mais ainda? Olha isso, meu amigo. Para de rodar aí, tá parecendo a bailarina. É, você queria se tornar uma bailarina? E morri. Putz, vou ter que andar isso tudo de novo, vagabundo. Filho da puta. Eu não sei o que eu estou fazendo da minha vida. E ela então acordou numa sala escura e assustadora, de pouca iluminação. A única iluminação que ela tinha era de suas... Que porra é essa? Dessa porreta ali que chamam de fogueira. Era a única iluminação que ela tinha, além de uma iluminação ambiente que sabe lá Deus de onde saía. Havia escadas, mas não, ela não escolheu as escadas. A porta foi sua decisão. Passando para um lugar gélido, seu bafo podia ser visto na frente de seus olhos. Sua respiração era pesada por causa de sua armadura enorme de ferro, que não protegia porra nenhuma. Ela caminhava pela sarjeta daquela cidade, a caminho dos portões dourados. Será que ali seria o Éden? Uma fonte de riquezas inimagináveis? Não. Apenas inimigos atrás de inimigos. Correndo, ela buscava exílio. Ela buscava um lugar seguro. E então entrou na catedral, passando pelos jogos de bancos e velas. Ela podia ouvir os passos de seus inimigos lá fora, que insistiam em evitar a catedral por qual será motivo. Até que ela então descobriu o padre bispo da catedral, seja lá que coisa era aquela, não gostava de visitas. Observem agora o que acontece com o jogador quando ele está há horas tentando passar do mesmo maldito lugar. Esse é o tipo de ataque psicológico que Dark Souls tem nas pessoas. Elas ficam insanas e chegam a este ponto. Isso não é normal, meus queridos. Isso não é normal. Quando não estou legal, se estou mal, eu te amo. Na vida, na morte. Não tinha medo, então João de Santo Cristo era o que todos diziam quando ele se perdeu. Deixou para trás todo o marasmo da fazenda quando... Ah! Ele pensava em matar o Sullivan, mas o Sullivan ele não ia deixar. Chozão então escolheu a perfeição, espada no cu ele disse que ia enfiar.
Foi então os meus amigos que o boss ali não gostou da treta e começou a trabalhar. Então desceu a espada flamejante na cara do chozão como não há. Ele disse, meu irmão, volta lá pra tua terra, porque daqui tu não vai passar. Ai, eita porra! Você tá maluco? Você tá maluco, meu irmão? Você tá louco? Tá louco tu, tá? Com calma, vagabundo. E aí, vai fazer o que agora, o filho da puta? Que merda, rapaz. Vambora, que eu não gosto de você, já tô ficando puto. Ah, meu amigo, isso é muito chato. Bicho escroto é o diabo. Bicho escroto, tô voltando aí. Olho pra cima e vejo a espada de fogo lá voando. Vindo na minha cara com a sua direção teleguiada. Direto pro meu rabo, me mandando pra fogueira de volta. Yeah. Bicho escroto, eu estou aqui. Venha correndo, taca a sua espada e leva duas voando. Ah! Agora dá uma giradinha e tem a adaga e depois sai rodando. É, vagabundo. It's close to midnight, and I'm here trying to kill this guy. And he does like to see my face here again and now. Oh, surely, boy, yeah, just stop it, doing that and don't kill me. Oh, surely, please let me be alive for just one time. Once a call of time. Fuck! Filho da puta! Tô indo pra essa porra. Com o metal farpado. Vou descer o cacete nesse sul e vou nadar. Desce o cacete. É a sul, Ivan. Vambora na dança. Rola pra um lado, rola para o outro. Desce a espada nesse bando de cachorro. Rola para um lado, rola para o outro. Desce o extra. Depois só gira dessa trolha. Putz. Dancinha, seu levanto. Não rolou. Não rolar não vale, rapá. Qual é a sulinha? São miguxo mesmo. Para aí, mano. Ah, não, combo não, velho. Puta merda. Tá que pariu, se é tipo declarado, tá morto, vagabundo. Tava lá nas escadas, entrei lá nessa casa. O cara veio com fogo. E nem no cu encontrava. Ei, ferro! Eita porra! Era mais um serelepe que não sabia o que fazia. Entrou lá no maconha. Não. It starts with one thing. I don't know why dudes ever met whole hard to try. Keep that in mind as I try to remind myself how I got so far.
cara, a animação dele é muito foda, velho. Cadê a porrada que ele sempre dá? Ué, não deu não? Ué, acho que dessa vez a sombra tá agindo de conta própria. Não entendi. Não entendi mesmo. O negócio tá... A parada ali tá agindo por conta própria. Tá bom. Chega. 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 Seguinte. Isso aqui, essa luta, vai parar por aqui. Eu vou andar pelos mapas que eu já fui. Vou pegar mais almas, vou buscar lugares pra pegar itens. Eu tô precisando mais feixe de pinho dourado, prazero e almas em si, que eu tô precisando pra poder upar. Estamos em que nível? 54? Ok, eu vou tentar pegar nível 60, 65, talvez até 70, cara, sei lá. Eu vou dar meu jeito aqui e ver se eu consigo uma armadura boa contra fogo e corte. E é isso aí. Quando eu retornar aqui com vocês, a gente vai ter essas coisas, provavelmente, se eu não ficar de saco cheio até lá, que é bem normal acontecer, né, eu ficar de saco cheio e decidir tentar lutar contra o boss até eu passar dele, mas eu já tô aqui há 5 horas. Já tem 5 horas de boss e eu não consegui matar ainda, então, é isso aí. A minha outra opção é upar essas armas aqui, ó. Que elas têm bleed, mas eu não sei se funciona contra ele. Mas a minha ideia original, como eu já tinha dito pra vocês desde o início do jogo, era usar foices ou espada dupla. Eu já planejava usar duas espadas. Então não vai mudar muito o que eu já pensava em fazer desde o início da série. Só que eu acabei me desviando pra usar esses espadão, acabei gostando de usar eles. Mas é isso aí. Por hora nós vamos ficar por aqui. Quando eu retornar com vocês eu já devo ter essas coisas que eu falei. Talvez até mais. E eu espero que seja mais tranquilo pra lutar contra ele. Porque já deu pra ver que eu consigo matar ele. O problema é que ele dá umas porradas muito fortes. Eu tô vacilando, cara. Provavelmente pode ser o sono também. Então, se eu não continuar hoje ainda, amanhã a gente deve ter mais sorte com ele. É amanhã pra mim, né? Não sei se vai ser pra vocês também. De qualquer modo, tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Espero que estejam se divertindo, porque tá sendo um saco lutar contra essa bosta desse cara. Puta merda, nunca fosse fazer isso de qualquer modo, né? Ah, caralho. Tô divagando demais. Até a próxima, minhas sombras. Fui.